você que não me conhece, eu sou Rafael Oliveira, estou na Game XP, o maior parque gamer do mundo, aliás, o primeiro parque gamer do mundo, e tem bastante coisa legal que vocês podem ver aqui atrás. Tem uma arena gigante, tem a maior tela de gameplay aqui do mundo, né? E se você quiser, continue assistindo aqui que eu vou mostrar tudo, eu vou subir numa escalada ali que eu vou morrer daqui a pouco.
Galera, essa foi a Game XP, um evento de games que aconteceu lá no Rio de Janeiro. Deixei vocês um pouquinho com a abertura só pra mostrar o parque, como é que foi o evento. Não deu pra mostrar muita coisa, infelizmente. Espero que vocês tenham gostado um pouco da abertura. Pra quem tava lá, foi bem legal, foi bem emocionante ver o tamanho daquela tela inteira. Não sei nem explicar, era numa quadra de vôlei lá, de poliesportivo. Não, acho que era quadra de vôlei lá no Parque Olímpico, no Rio de Janeiro. Era muito gigante a tela. Não dá pra ter a experiência total aqui pelo vídeo, mas foi bem legal pra quem tava lá. Se você gostou do vídeo, já por favor deixa seu like, se inscreve no canal, vai me ajudar muito, galera. Valeu!